nessa lei do Buda Nata, essa lei dele rola. Então faz isso não, faz isso não, mas... Ele entrou e já foi direto no doutor, né? Ele foi mais pra trás. Faz isso não. É, eu ia acender aquele outro servo. Ó, começou. Ali na porta eu tô olhando. Ah, você já tinha sacado a arma dela. Eu tô vendo aqui na frente. Eu tô na frente dela. Não tá pra falar. Acho que é certinho pra ser muito. O promotor, busca o promotor. Eu acho que é certinho. Aí ele, nessa hora ele fala que fica atingindo. Coitado, meu Deus. Não sabe nem pra onde correr. Tá vendo? Olha a arma no chão. Aquela ali é a moto. Aquela é a moto. Ela tá no da sala que eu tava. É do gabinete. O gabinete não sai mais ninguém, né?